Eu enterrei o corpo do meu marido debaixo do olival antigo em Sintra, onde as raízes retorcidas devoram segredos como amantes famintos. A mãe dele, aquela víbora enrugada, gritou até a voz se partir como vidro quando a arrastei para o abismo do mar na costa da Caparica, deixando-a afogar-se nas ondas que ela tanto temia. E agora, com as mãos ainda sujas de terra e sal, eu sorrio para o espelho rachado do meu novo apartamento em Alfama, porque a vingança não é um grito, é um sussurro que ecoa para sempre nos ossos dos traidores. O sol de Lisboa filtrava-se pelas persianas velhas do nosso apartamento no Bairro Alto, pintando listras douradas no chão de azulejos gastos, e eu acordava todos os dias com o cheiro de pastel de nata fresco subindo da padaria lá embaixo. João era o meu porto seguro, o homem de mãos calejadas pelo trabalho na doca do Tejo, que me abraçava como se o mundo fosse só nós dois e as noites quentes de fado e quando nas ruas estreitas. Casáramos há 5 anos numa capela pequena em Óbidos, com o cheiro de laranjeiras no ar e o padre a abençoar-nos sob um céu de estrelas que pareciam prometer eternidade. Ele era alto, de olhos castanhos como o vinho do Douro, e ria com uma gargalhada que fazia os vizinhos baterem nas paredes, mas de alegria, não de raiva. Eu, Ana, era a costureira que remendava vidas alheias com agulha e linha, sonhando com um filho que correria pelos jardins do castelo de São Jorge. A vida era simples, como o bacalhau à brás que eu cozinhava nas noites de domingo, mas era nossa. Até a mãe dele chegar. Maria era um furacão disfarçado de avó devota, vinda das terras áridas do Alentejo, onde o sol queima a paciência e cria ódios profundos como poços secos. Ela instalou-se connosco como uma erva daninha, alegando que a idade a impedia de viver sozinha na casa de adobe em Évora. No início, era tolerável, as suas histórias de raparigas da aldeia que se perdiam por um par de sapatos novos, os olhares de esgalha para as minhas saias curtas, o modo como limpava a cozinha depois de eu cozinhar, como se os meus pratos fossem veneno. Mas logo as farpas viraram lâminas. João, filho, esta rapariga é demasiado moderna para ti. Olha para ela, a maquilhar-se como as putas do Chiado. Precisas de uma mulher que saiba o que é honra, não esta. Esta flor de estufa. Ele ria, beijava-me a testa e dizia, mãe, a Ana é o meu sol. Mas eu via o veneno infiltrar-se, gota a gota, como o vinho azedo que ela bebia à socapa nas noites de insónias. Tudo começou a desabar numa tarde de verão sufocante, quando o ar de Lisboa cheirava a mar e a sardinha assada nas ruas do Cais do Sodré. Eu voltara cedo do ateliê, as mãos doridas de tanto cozer vestidos para as turistas ricas que invadiam a cidade como gaivotas gananciosas. Encontrei Maria na cozinha, remexendo nas minhas gavetas, uma carta amassada na mão, uma carta que eu nunca vira, escrita numa caligrafia floreada que imitava a minha. O que é isto, sua vadia? Sibilou ela, os olhos ingestados como os de uma tourada enfurecida. Era uma confissão falsa, palavras torpes sobre um amante no Porto, promessas de noites roubadas que ela própria forjara, colando pedaços de cartas antigas minhas com cuspe e ódio. Eu neguei, gritei que era mentira, mas ela já chamara João do trabalho, e ele chegou com o cheiro de sal e suor, o rosto pálido como o mármore das igrejas de Belém. É verdade, Ana? Dizes-me que amas outro homem. A voz dele era um fio de navalha, cortando o ar quente. Mostrei-lhe as mãos limpas, o coração exposto, mas Maria chorava, batendo no peito como uma viúva no enterro de um santo. Eu vi tudo, filho. Mensagens no telemóvel dela, fotos escondidas. Ela ri de ti pelas costas, com aquele canalha do Porto. Mentiras, todas mentiras tecidas na teia da sua solidão amarga, nascida de um casamento falhado e de uma filha perdida para o cancro anos antes. João, o meu João, o homem que jurara perante Deus e o Tejo, olhou-me como se eu fosse uma estranha, uma ladra de almas. Sai da minha casa. Agora. As palavras caíram como pedras no pavimento de calçada portuguesa, e eu saí, arrastando a mala pela escada íngreme, o choro engasgado na garganta como um fado interrompido. As primeiras noites foram um inferno de ruas sem fim. Dormi num albergue barato em Santa Apolónia, onde o comboio apitava como um lamento à meia-noite, e as prostitutas do Rossio partilhavam cigarros comigo, contando histórias de homens que prometem o céu e entregam o chão. Ele vai voltar, miúda. Os homens portugueses são assim, duros como cortiça, mas ocos por dentro. Mas João não voltou. Mandou-me os papéis de divórcio por correio, selados com o lacre da traição, e Maria espalhou o veneno pela família, tias em Setúbal que me cortaram o pão nas festas de Natal, primos em Coimbra que me olhavam de viés nas missas. Eu vagueava por Lisboa como um fantasma, cozendo para sobreviver,
os dedos sangrando nas agulhas enquanto imaginava o rosto dela, enrugado e triunfante, a sussurrar ao ouvido do filho: vês? Eu avisei-te. O ódio cresceu devagar, como um musgo nas paredes das casas antigas de Alfama. No início, era dor, um vazio que me fazia sentar no mirador da Senhora do Monte, olhando o Tejo serpenteante, perguntando porquê. Porquê eu? Porquê as mentiras de uma mulher que nunca me aceitara, que via em mim o reflexo da sua própria juventude desperdiçada? Comecei a investigar, devagar, como uma costureira desfazendo pontos errados. Contratei um detetive barato em Chabregas, um homem de bigode grisalho que cheirava a pastilhas de menta e segredos. Ele trouxe-me fotos, Maria a encontrar-se com um homem no café à brasileira, o mesmo canalha do Porto que ela inventara nas cartas falsas, o amante dela, o segredo que ela enterrara debaixo de camadas de hipocrisia católica. Ria-se com ele, as mãos entrelaçadas sobre a mesa de mármore, enquanto João trabalhava até sangrar nas docas. A raiva transformou-se em fome, uma fome que me roía as entranhas como o verme numa azeitona madura. Comecei a planear, não com fúria cega, mas com a precisão de quem cose um vestido de noiva, ponto a ponto, invisível até ao fim. Mudei-me para um quarto minúsculo em Moraria, onde o cheiro de caril dos imigrantes marroquinos se misturava com o fado das guitarras vizinhas. Trabalhei de dia, cozendo para as damas da alta sociedade que desfilavam no luxo, e de noite, estudava os hábitos deles. João ainda morava no nosso antigo apartamento, agora um mausoléu de memórias podres, e Maria reinava como rainha viúva, cozinhando os pratos alentejanos que ele devorava sem questionar. Eu via-os de longe, ele a entrar exausto, ela a servir o vinho com um sorriso de serpente. O primeiro golpe foi subtil, como o sal no mar. Enviava anónimos para o trabalho de João, cartas sussurrando sobre a amiga especial da mãe, com fotos granuladas do detetive. Ele ignorava-as, ou fingia, mas eu via as olheiras crescerem, o modo como bebia mais do que o habitual no bar do Time Out Market. Maria, ela sentia o vento mudar. Começou a trancar as portas, a espreitar pelas cortinas como uma ratazana assustada. Eu ria sozinha no meu quarto, imaginando o veneno dela virando-se contra si mesma, corroendo-a por dentro. Mas a vingança verdadeira começa no coração, e o meu endurecera como o granito das muralhas de Lisboa. Lembrei-me das noites em que ela me humilhava à mesa, chamando-me a rapariga da cidade grande que não sabe o que é trabalho de verdade. Agora, eu seria o trabalho dela, o bordado final que desfaria a tapeçaria da vida mentirosa que tecera. Contactei o amante do Porto, um tipo viscoso chamado Rui, que trabalhava no armazém de vinho no Douro. Paguei-lhe com o que poupara, prometendo mais se ele jogasse o jogo. Diz a ela que queres casar, que vais contar tudo ao filho dela. Ele riu, uma gargalhada oleosa, mas aceitou. E assim começou o cerco. Uma manhã chuvosa de outono, quando as folhas das castanheiras no Parque Eduardo VII caíam como confetes de um funeral, João ligou-me. A voz dele era rouca, partida como o vinho velho. Ana. Precisamos de falar. A mãe. Ela confessou algumas coisas. Eu sorri para o telemóvel, o coração batendo como o tambor de um rancho folclórico. Vem ter comigo ao Mirador da Graça. Sozinho. Ele veio, de casaco poído e olhos vermelhos, o homem que outrora fora o meu tudo agora reduzido a cinzas. Sentámo-nos no banco de pedra, o Tejo lá embaixo a brilhar como uma lâmina afiada. Ela mentiu sobre ti, Ana. Sobre tudo. O amante. Era dela. Eu fui um idiota. Lágrimas escorriam-lhe pelo rosto, misturando-se com a chuva fina, e por um momento, o velho amor pescou nos meus olhos, mas eu esmaguei-o, como se esmaga uma uva para fazer vinho tinto de sangue. Demasiado tarde, João. Tu escolheste acreditar nela, não em mim. Expulsaste-me como um cão raivoso, e agora queres perdão. Ele implorou, ajoelhou-se na lama, prometendo mundos, voltamos a Óbidos, recomeçamos. Eu amo-te, Ana, sempre amei. Mas o amor é uma ilusão frágil, como o vidro dos copos de aguardente nas tabernas do Alentejo, e eu quebrara-o há muito. Deixei-o ali, chorando sob a estátua da Graça, e voltei para o meu covil em Moraria, onde o plano se desenrolava como um novelo de linha preta. Maria era o alvo principal, a teia que tecera a ruína. Eu sabia dos seus medos, o mar, que engolira o pai dela numa tempestade ao largo de Sagres, a solidão, que arruía como traça na madeira antiga, e o escândalo, que mancharia o nome da família como óleo no linho branco.
Comecei a espalhar o veneno devagar. Liguei para as tias em Setúbal, fingindo ser uma prima distante, sabem da Maria. Com um homem casado, e o João a criar o filho bastardo sem saber. Os telefones tocaram como sinos de alarme nas igrejas de Mafra, e o falatório correu como o vinho nas festas de São João. Ela sentiu, via no mercado da Ribeira, os olhos selvagens, comprando pão com mãos trêmulas, sussurrando orações à Virgem de Fátima. Rui, o amante, fez o seu papel, mandou-lhe flores do Douro, cartas prometendo fugir juntos, mas com cópias para João: minha querida Maria, o nosso segredo não pode durar. Digo ao teu filho tudo, ou vens comigo. Ela entrou em pânico, como uma galinha sem cabeça num quintal alentejano. Veio ter comigo, batendo à porta do meu quarto em moraria numa noite de trovoada, o rosto pálido como queijo fresco. Ana, por favor. É mentira tua, não é? Ajudas-me, eu peço perdão. Eu errei. Caiu de joelhos no limiar, as saias encharcadas, e pela primeira vez viu o abismo nos olhos dela, o vazio de uma mulher que construíra a vida sobre areia movediça. Deixei-a entrar, servi-lhe chá de camomila como se fôssemos irmãs, e ouvi as confissões jorrarem como o dor em cheia. Eu invejava-te, Ana. Tão jovem, tão viva. O João era meu, o meu menino, e tu roubaste-o. As cartas eram para te afastar, para te mostrar fraca. Ri-me, um riso baixo e cortante como o vento do Atlântico em Cascais. E agora? O teu amante quer-te toda, e o teu filho sabe que a mãe é uma puta velha. Ela soluçou, agarrando-me a saia como uma mendiga, mas eu via a teia desfazer-se, fio a fio, e o prazer era doce como mel de rosmaninho. João descobriu tudo numa carta final de Rui, deixada na caixa de correio como um presente de Natal envenenado. Correu para Évora, para a casa da mãe, gritando nas ruas poeirentas onde os sobreiros sussurram segredos. Encontrei-os lá, numa tarde de sol impiedoso que queimava a terra como a minha raiva. Ele berrava: como pudeste, mãe? Mentiste sobre a Ana, sobre tudo. Ela negava, chorava, mas as provas estavam lá, fotos, cartas, o cheiro de traição no ar seco. Eu observava de longe, escondida atrás de um muro de pedra, o coração batendo com a precisão de um relógio de cuco suíço. A vingança não parou aí. Planeei o golpe final com o cuidado de quem planta uma vinha, devagar, profundo, para que as raízes se entrelaçassem irremediavelmente. Convidei-os para uma reconciliação, no nosso antigo apartamento no bairro Alto, agora meu de novo, compraram com o dinheiro poupado e um empréstimo sombrio de um agiota do intendente. Venham, pela família, disse ao telefone, a voz melosa como figos maduros. João veio esperançoso, Maria relutante, os olhos como poços de desconfiança. A mesa estava posta com o melhor, percebes do Algarve, queijos de azeitão, vinho verde gelado. Falámos de tudo e de nada, das festas de São Martinho, das gaivotas no Tejo, das noites em que Lisboa parece uma amante traidora. Mas debaixo da mesa, as minhas mãos tremiam com o frasco escondido na saia, um veneno lento, extraído de ervas do Alentejo que eu aprendera com uma bruxa idosa em Monsaraz. Não matava de imediato, não, isso seria misericórdia. Paralisava o corpo, deixava a mente acordada para o terror, como um fado que se arrasta sem fim. Servi o vinho primeiro a ela. Bebe, Maria. Pelo perdão. Ela engoliu, os lábios tremendo, e horas depois, quando o jantar acabou e João adormeceu no sofá com a cabeça no meu colo, ela começou a sentir. Os membros pesados, a língua grossa, o pânico nos olhos enquanto tentava gritar mas só saía um gorgolejo. O quê? Ana. Porquê? Sussurrei ao ouvido dela, arrastando-a para o quarto onde outrora dormíramos como família, porque tu me ensinaste, velha. A vingança é uma costura fina, dói mais quando não se vê a agulha. Deixei-a ali, paralisada na cama, os olhos implorando enquanto eu limpava a casa com calma, como se varresse folhas de outono. João acordou na manhã seguinte, confuso, e eu finjo preocupação. A tua mãe. Deve ser um ataque. Chama o médico. Mas o médico, subornado com o resto do meu sangue e suor, diagnosticou envelhecimento natural, uma doença incurável que a deixaria acamada, prisioneira do seu próprio corpo, a mente gritando em silêncio enquanto o mundo seguia sem ela. João ficou comigo, culpado, tentando remendar o que quebrara. Mas eu via-o como um fantoche, as cordas nas minhas mãos.
Nos meses que se seguiram, cuidei dela, alimentava-a com colher, limpava as nódoas de urina, sussurrava histórias das mentiras dela ao ouvido surdo. Lembras-te da carta, Maria? Do amante que inventaste? Agora, o teu é real, mas tu não podes tocá-lo. Ela chorava sem lágrimas, os olhos duas piscinas de ódio impotente, e eu bebia vinho tinto sozinha na cozinha, sentindo o poder correr nas veias como o rio Tejo. A cidade de Lisboa continuou o seu bailado eterno, os elétricos rangendo nas colinas, os artistas de rua no terreiro do Paço, os amantes beijando-se nas escadas do Chiado. João trabalhava mais, bebia menos, tentava reconquistar-me com flores de jasmim e promessas sussurradas ao luar. Amo-te, Ana. Deixa-me provar. Fazíamos amor nas noites quentes, mas era mecânico, como cozer um remendo num pano gasto, útil, mas sem alma. Eu planeava o próximo passo, o golpe que o quebraria de vez. Descobri o segredo dele através de um colega das docas, uma amante jovem, uma rapariga de Setúbal com riso fácil e barriga crescente. O filho que ele prometera a mim, plantado em outra. O ciúme era uma chama baixa, mas eu avivei-a com factos, segui-a até ao apartamento em Alcântara, vi-os rir à janela, o ventre dela arredondado como uma romã madura. Não confrontei, em vez disso, usei-o, enviava fotos anónimas para Maria, agora acamada e lúcida na dor, o teu filho trai como tu, velha. Olha o neto que não verás. Ela enfureceu-se em silêncio, os olhos flamejando, e eu fingia consolo, mas por dentro, o plano cristalizava. Uma noite de tempestade, quando o vento uivava como banchés nas ruas de Alfama, levei João a Sintra. Vamos ao olival da tua infância, amor. Para recomeçar. Ele sorriu, alheio, e subimos a serra de carro, a chuva martelando o tejadilho como dedos acusadores. O olival era antigo, raízes nudosas como veias de terra, o ar cheirando a umidade e segredos enterrados. Ali, sob a lua velada, confessei tudo, não o veneno, mas as mentiras dela, o amante, o modo como o manipuláramos. Ele negou, gritou, não. A mãe é inocente. Mas eu mostrei as provas, o telemóvel iluminando o seu rosto pálido. A briga foi feroz, ele agarrou-me o braço, os nós dos dedos brancos como osso, e eu revidei com a pá que trouxera para cavar memórias. O golpe foi preciso, como cortar tecido, a cabeça dele rachou como uma noz, o sangue misturando-se à lama alentejana que ele tanto amava. Enterrei devagar, camada a camada, as raízes abraçando o corpo como amantes ciumentes. Dorme, João. Com a tua mãe no inferno que construíste. Voltei a Lisboa antes do amanhecer, o carro lavado no mar de Carcavelos, e ninguém suspeitou, o marido desaparecido, a esposa viúva, a sogra moribunda. Meses viraram anos, e Lisboa cicatrizou as feridas como faz com as suas ruas antigas. Maria morreu numa manhã de primavera, os olhos abertos fixos no teto, o último sussurro um gorgolejo de maldição. Herdei tudo, o apartamento, as poupanças, o silêncio. Casei de novo, com um homem gentil de Coimbra que me olha como se eu fosse santa, mas à noite, no escuro, toco o frasco vazio escondido debaixo da cama e sorrio para as sombras. A vingança não trouxe paz, só um vazio polido como o mármore de Mafra. Caminho pelo Tejo agora, o sol batendo na água como moedas de ouro, e pergunto-me, fui eu a vítima, ou o monstro que ela criou? Os fados cantam nas tabernas, as gaivotas gritam verdades amargas, e eu, Ana, continuo a cozer, vidas, mentiras, corações partidos. Porque em Portugal, o amor é uma dança perigosa, e a dança da vingança é a que mais ecoa. Eu nunca imaginei que o vazio se tornasse companheiro fiel, mas após o enterro de João, um caixão vazio numa cerimónia discreta na igreja de São Roque, com padres murmurando salmos sobre pecadores perdidos, ele instalou-se em mim como um nevoeiro matinal no Vale do Douro. Os jornais de Lisboa sussurravam sobre o homem das docas desaparecido, mas ninguém cavava olivas em Sintra à procura de respostas. Eu usava preto como uma viúva devota, recebia condolências das tias em Setúbal que outrora me cuspiram veneno, e sorria com os lábios cerrados, sentindo o peso da terra ainda debaixo das unhas. Maria durou mais um ano de silêncios ensurdecedores no quarto que fora nosso. Eu contratara uma enfermeira de capeleira, uma mulher robusta chamada Rosa que cheirava a sabão de lavanda e não fazia perguntas. A senhora é forte, Diana, dizia ela enquanto mudava as fraldas, ignorando os olhos da velha que nos seguiam como acusações mudas. Eu sentava-me ao lado da cama ao entardecer, quando o sol pintava as paredes de Alfama em tons de âmbar, e contava histórias,
não as de fadas que João me lera na infância, mas as verdades cruas. Lembras-te do Rui, Maria? Ele fugiu para o Brasil com o dinheiro que lhe deste, deixando-te aqui, podre como uma azeitona esquecida. Os dedos dela tremiam, o único sinal de vida além do peito arfando, e eu imaginava o inferno na mente dela, um mar sem fim, ondas engolindo o seu corpo frágil, o riso do filho quando em acusação eterna. A cidade movia-se à minha volta como um rio indiferente. Voltei ao ateliê no Chiado, cozendo vestidos para as herdeiras de fortunas do vinho que dançavam no casino de Estoril, as suas gargalhadas leves contrastando com o peso nos meus ombros. Encontrei Manuel numa exposição de azulejos no Museu Nacional do Azulejo, alto, com mãos de oleiro calejadas pela argila do Tejo, olhos verdes como as vinhas de Colares. Ele falava de arte como se fosse amor, de como as fissuras no barro contam histórias de fogo e paciência, e eu vi nele um espelho do que fora, um homem que acreditava em segundas hipóteses. A vida é como um azulejo rachado, Ana. Pode ser remendado, e fica mais bonito. Casei connosco numa cerimónia civil em Belém, sob o mosteiro dos Jerónimos, com o cheiro de mar e história no ar, e pela primeira vez em anos, o meu riso soou genuíno, e quando nas torres góticas. Mas o passado é como o fado, não se canta uma vez e se esquece. Noites adentro, acordava suada, sonhando com a pá a golpear, o cheiro de terra úmida misturada ao sangue. Manuel dormia ao meu lado, o peito subindo e descendo como ondas calmas, e eu traçava mapas invisíveis na sua pele, perguntando-me quanto tempo até o veneno em mim transbordar. Comecei a escrever, não cartas, mas um diário escondido numa gaveta trancada, páginas amareladas como pergaminho antigo, onde derramava o pus da alma. Eu não sou monstro, sou justiça tecida em linha negra. Eles plantaram a semente, eu colhi a tempestade. As palavras aliviavam, como confessar-se a um padre cego, mas o vazio persistia, um buraco que nem o amor de Manuel preenchia. Maria morreu numa quarta-feira de cinzas, o céu de Lisboa cinzento como o luto alentejano. Rosa chamou-me do Hospital de Santa Maria, onde a transferiram para cuidados paliativos, eufemismo para abandono misericordioso. Corri pelas ruas molhadas de Alcântara, o elétrico 28 balançando como um berço louco, e cheguei a tempo de ver os olhos dela vidrarem pela última vez. Perdão, murmurou, ou talvez fosse o vento, nunca saberei. Enterrei-a em Évora, no cemitério de ossos brancos onde o pai repousava, e dancei sozinha no olival ao luar, os pés pisando a terra que devorara o filho dela, sentindo as raízes sussurrarem aprovação. Manuel propôs um filho, e eu aceitei, deixando a natureza de ser o que o ódio destruíra. A gravidez foi um milagre lento, o ventre arredondando como as colinas de Sintra, e eu passeava pelo Jardim Botânico de Lisboa, tocando folhas tenras, imaginando um futuro sem sombras. Mas o destino, caprichoso como o clima atlântico, trouxe Rui de volta, o amante viscoso, agora gordo e falido, bebendo no bar do bairro alto onde João e eu outrora brindávamos. Encontrei-o por acaso, ou talvez o karma português o guiasse, Ana. A viúva vingadora. Riu, o hálito azedo de vinho aguado, e contou-me tudo, como fugira, como gastara o dinheiro em putas de Porto, como sonhara com Maria até o fantasma o acordar suado. Não o matei, isso seria fácil, vulgar. Em vez disso, convidei-o para jantar em casa, com Manuel ausente numa feira de cerâmica em Aveiro. Servi-lhe o mesmo vinho verde que dera a ela, agora tinto com gotas de um sonífero forte, e enquanto ele dormia no sofá, revistei os bolsos, cartas antigas, fotos dela nua, um anel de ouro que fora meu, presente de casamento, roubado por ela anos antes. Deixei-o acordar-no na Rua da Graça, as roupas queimadas na lareira, o anel de volta ao meu dedo. Diz a alguém, e mostro as fotos à tua família no Porto. Fugiu como um cão espantado, e eu ri até doer, o ventre chutando em aprovação. O bebê nasceu numa manhã de sol pleno, no Hospital de São Luís, com o choro enchendo o quarto como um hino ao Tejo. Chamámo-o Tomás, como o avô de Manuel, e nos seus olhos castanhos vi ecos de João, não o traidor, mas o rapaz de Óbidos que colhia laranjas para mim. A maternidade amoleceu as arestas, como água no granito, e por momentos, esquecia o diário, o frasco vazio, os sussurros noturnos. Brincávamos no parque da cidade, Manuel moldando bonecos de argila para Tomás rir, e eu sentia algo próximo de paz, frágil, como o vidro de um copo de moscatel, mas real. Contudo, o passado regressa como as marés de Cascais, inevitável, corrosivo. Uma carta chegou de Évora, anônima, escrita numa mão trêmula: eu sei o que fizeste ao meu irmão. A justiça divina não esquece.
Era a prima de Maria, uma solteirona amarga que herdara a casa alentejana e o ódio com ela. Ignorei-a primeiro, mas as cartas multiplicaram-se, flores mortas na porta, chamadas mudas à meia-noite, sombras nos miradores onde passeava com Tomás. O medo, que julgava enterrado em Sintra, brotou de novo, uma erva daninha no jardim da minha nova vida. Manuel notou as olheiras, o modo como trancava as portas 2 vezes. O que se passa, amor? Fala comigo. Confessei pedaços, a traição de João, as mentiras de Maria, mas não o sangue, não a terra. Ele abraçou-me, forte como as muralhas de Lisboa, e prometeu proteger-nos. Contratámos um guarda-costas discreto, um ex-polícia de Mafra chamado Vasco, que patrulhava as ruas de Alfama como um cão de guarda fiel. Mas o medo corroía, transformando o amor em paranoia, os sonhos em vigílias. A confrontação veio numa noite de São João, quando Lisboa explode em fogueiras e sardinha assada, o ar cheio de cheiro a mar e manjerico. A prima, chamada Inês, esperava-me no mirador da Senhora do Monte, o fogo distante dançando nos seus olhos como demónios. Assassina, sibilou, o rosto enrugado como pergaminho alentejano. O João não caiu, tu o mataste. E a minha tia? Envenenaste-a como uma bruxa de Monsanto. Tinha provas, uma gravação granulada de mim no olival, tirada por um caçador noturno, e fragmentos de cartas que Maria rabiscara na cama, acusando-me em delírio. Não neguei, em vez disso, ri, um riso selvagem, e quando nas colinas como o uivo de uma loba. E tu, Inês? Guardaste os segredos dela por quê? Inveja. Solidão. Ela era veneno, e eu curei a ferida. Avancei, as mãos nuas, e ela recuou, tropeçando na pedra solta, caindo para o vazio onde o Tejo espera com braços abertos. O corpo rolou, um som abafado como uvas pisadas, e o silêncio caiu como cinzas de fogueira. Vasco apareceu das sombras, limpando as pegadas, e murmurou, acabou, Diana. Ninguém viu. Voltei para casa, o manjerico no cabelo murchando como esperanças falsas, e abracei Tomás adormecido, o coração batendo com o ritmo de um fado lento. Manuel perguntou pelo atraso, e eu sorri, fogo de artifício, amor. Bonito, mas efêmero. A prima desapareceu, acidente nas escadas de Alfama, disseram os jornais, e a vida prosseguiu, um bordado remendado com fios invisíveis. Anos fluíram como o Douro em vindima, Tomás crescendo alto e curioso, correndo pelos jardins do castelo com amigos de escola, Manuel expondo cerâmicas no Lisboa Factory. Eu escrevia agora para jornais, contos de mulheres traídas que se erguem como fênix das cinzas de Belém, sem nunca revelar o fogo que me forjara. O diário queimaram numa fogueira de São João, as chamas devorando páginas como eu devorara a família do meu passado. Mas à noite, sozinha no terraço com vista para o Tejo, sinto-os, João na terra de Sintra, Maria no cemitério de Évora, Inês nas águas frias. Não arrependimento, mas uma melancolia portuguesa, profunda como o vinho de Porto envelhecido. A vingança foi o meu fado, cantado com voz rouca e guitarra partida, e agora dança ao ritmo da cidade que me moldou, gaiola e asa, prisão e liberdade. O tempo em Portugal é um ladrão subtil, roubando rugas e memórias enquanto oferece novas estações como compensação. Tomás fez 10 anos numa festa no quintal de uma casa que compramos em Cascais, com o Atlântico rugindo ao fundo como um coro de deuses pagãos. Manuel moldara um bolo em forma de castelo, azulejos de glacê azul e branco brilhando ao sol, e as crianças riam, correndo pela areia com baldes de conchas. Eu observava da varanda, um copo de vinho branco na mão, sentindo o sal no ar misturar-se ao gosto amargo da vigilância eterna. Vasco ainda rondava, agora como jardineiro, aparando sebes com tesouras que escondiam lâminas, os olhos atentos a sombras que só eu via. A vida era um equilíbrio precário, como caminhar nas falésias da costa da Caparica, um passo em falso, e o abismo chama. Escrevia mais, os meus contos publicados no Jornal de Notícias de Porto, histórias de mulheres alentejanas que envenenam poços por amor traído, ou lisboetas que dançam fado com facas escondidas nas saias. Os leitores escreviam cartas, sentes o que eu sinto, Ana? A dor de ser invisível. Respondia com palavras encorajadoras, mas por dentro, ria, invisível. Eu era o fantasma que assombrava as suas noites, o eco da minha própria loucura. Uma tarde de verão, enquanto Tomás jogava futebol na praia com Manuel, recebi uma visita inesperada. Uma mulher magra, de uns 40 anos, batia à porta com unhas roídas e olhos inchados, a ex-amante de João,
a rapariga de Setúbal cujo ventre eu vira arredondar anos antes. Chamava-se Sofia, agora sozinha com um rapaz de 8 anos que se parecia assustadoramente com o meu marido perdido, o mesmo nariz aquilino, os mesmos olhos castanhos. Eu sei quem és, disse ela, a voz tremendo como folhas de sobreiro ao vento. O João. Ele falava de ti. Antes de desaparecer. Dizia que te amava, mas que a mãe o envenenara contra ti. Sentei-a na cozinha, servi café forte como o de Braga, e ouvi a confissão jorrar como uma fonte partida. Tiveram um caso breve, nascido da solidão dele após a traição, minha, mentira de Maria, é claro. O filho, Miguel, era dele, e Sofia criara-o sozinha, trabalhando como empregada no porto de Setúbal, as noites frias cheias de perguntas sem resposta. Ele prometeu voltar, mas depois... nada. Dizem que fugiu, mas eu sei que não. E tu? Tu foste a última a vê-lo. Os olhos dela perfuravam-me, procurando culpa, mas eu sorri, suave como seda remendada. O João era um homem bom, Sofia. Mas os homens bons quebram fácil, como conchas na maré. Deixei-a ir com uma nota na mão, para o rapaz, educação, mas o encontro abriu fissuras. Naquela noite, enquanto Manuel dormia, peguei no diário novo, páginas frescas como pele de criança, e escrevi: o sangue chama sangue. O filho de João vive, e eu. Sou tia ou carrasco. Tomás, inocente, dormia no quarto ao lado, sonhando com piratas do Tejo, alheio à teia que o cercava. Decidi investigar, não por remorso, mas por instinto de costureira, desfazer pontos soltos antes que desmanchem o vestido. Fui a Setúbal de comboio, o mar de Sado brilhando como uma promessa falsa, e encontrei Sofia num café de mariscos perto do Forte de São Filipe. Ela veio relutante, Miguel ao colo, os caracóis castanhos caindo-lhe na testa. Por que agora? Perguntou, mas eu via a fome nos olhos dela, não só de comida, mas de verdade. Mostrei-lhe fotos antigas, João e eu em Óbidos, rindo sob as laranjeiras, Maria com o amante no Porto, o sorriso viprino. A tua história não é única, Sofia. Ela destruiu-nos a todos. O rapaz olhou-me curioso, e algo se partiu em mim, um eco do que fora, a mulher que sonhara com filhos correndo em jardins. És como o pai, disse-lhe, tocando-lhe o queixo, e ele sorriu, dentes de leite brancos como conchas. Levei-os a passear pelo Pardão, o vento salgado bagunçando cabelos, e contei histórias limpas, de pescadores valentes e sereias do Sado. Sofia chorou, abraçou-me, obrigada. Por ver-nos. Mas por dentro, o plano tecia-se, ajudá-la não por bondade, mas para fechar o círculo, para que o sangue de João não clamasse vingança futura. De volta a Cascais, confessei a Manuel, não tudo, mas o suficiente, o filho do meu ex-marido. Preciso de o ajudar. Ele franziu o sobrolho, as mãos em conchas de argila endurecendo. Perigo, Ana. Mais fantasmas. Abracei-o, sentindo o calor do seu peito como âncora. Só remendar o passado, amor. Ele aceitou, como sempre, e juntos enviamos dinheiro, visitas mensais, um futuro para Miguel que João nunca dera. Mas o equilíbrio quebrou numa noite de equinócio, quando o mar de Cascais uiva como lobos. Tomás adoeceu, febre alta, delírios de sombras perseguindo na escola. O médico falou de stress, mas eu via o mal, a maldição alentejana, o ódio de Maria filtrando-se como névoa. Vasco investigou, encontrou bilhetes na mochila de Tomás, a tua mãe é bruxa. Foge. Da prima Inês. Não, de um colega, filho de uma tia distante que ouvira ecos do escândalo. A raiva regressou, afiada como faca de cozinha minhota. Confronta-e o pai do miúdo num jogo de futebol na praia, o sol poente tingindo o céu de sangue. Afasta o teu veneno do meu filho, ou mostra o teu ao mundo. Ele riu, mas viu o medo de um homem pequeno perante uma mulher forjada em fogo. Parou, e Tomás curou, mas o incidente deixou cicatrizes, noites em que verificava janelas, dias em que via serpentes em cada sombra. Escrevi um conto final, publicado no Público, aticelando sombras, sobre uma mulher que cose almas perdidas, mas corta as que a ferem. Os leitores aplaudiram, chamando-me voz das mulheres portuguesas, mas Manuel leu entre linhas, os olhos tristes ao luar. És mais do que isso, Ana. És minha. Beijámo-nos na varanda, o Atlântico testemunha, e jurei silenciosamente,
pela família nova, o passado ficaria enterrado. Contudo, em sonhos, Sintra chama, olivas sussurrando, raízes apertando. E eu desperto, mãos limpas, mas alma manchada, dançando o fado da sobrevivente, bela, mas eterna. 20 anos passam como névoa no Tejo, dissolvendo contornos mas deixando o sabor salgado na língua. Tomás é agora um homem, estudante de arquitetura na Universidade de Coimbra, com os sonhos de Manuel nos olhos e a teimosia de João nas veias, mas sem o veneno, graças aos anos de amor que tece como uma tapeçaria invisível. Vive num quarto apertado na Baixa, rodeado de livros de Gaudí e maquetes de pontos sobre o Mondego, e liga-me aos domingos, a voz e quando o riso das festas de São João. Mãe, vem visitar. Traz o pastel de nata da tia Rosa. Rio, prometendo, mas o coração aperta, ele é o meu remendo perfeito, o filho que o destino negou ao primeiro casamento. Manuel e eu envelhecemos graciosamente, como vinho de colares, rugas suaves, cabelos grisalhos que ele pinta em tons de argila. A casa em Cascais é um museu de memórias, azulejos que ele moldou contando histórias de viagens a Tavira, conchas que Tomás recolheu na infância, um quadro meu de óbitos pendurado torto para lembrar as raízes. Vasco reformou-se, agora pescando em Sagres, mas envia postais, tudo calmo, de Ana. O mar leva os fantasmas. E leva, de facto, Sofia casou com um pescador de Setúbal, Miguel cresceu forte, engenheiro naval como o pai que nunca conheceu, e numa carta recente, escreveu, obrigado por me dares um futuro, tia Ana. Tia, a palavra dói doce, como limão com mel. Escrevo ainda, agora romances grossos publicados pela Dom Quixote, histórias de mulheres portuguesas que navegam tempestades atlânticas, de Nazaré, onde as ondas devoram barcos, de Évora, onde o tempo prende templos romanos. O meu último, Raízes Negras, é semi-autobiográfico, uma costureira de Alfama que enterra segredos em Olivas de Sintra, emergindo renascida. Críticos em Lisboa aplaudem, Guterres capta a alma lusa, dor e resiliência entrelaçadas. Leio em voz alta para Manuel na varanda, o sol poente tingindo o mar de ouro, e ele sorri, és a minha musa, sempre foste. Mas a velhice traz fantasmas, não como inimigos, mas como visitas antigas. Numa peregrinação a Fátima, ajoelho-me na capela das velas, o ar pesado de serei preces, e peço perdão, não por eles, mas por mim. Perdoa a Tecelã que cortou linhas vivas. Uma freira idosa, rosto como mapa de Alentejo, toca-me o ombro, Deus cose com fios partidos, filha. O teu bordado está completo. Saio renovada, o rosário tilintando como sinos de Natal, e conto a Manuel no caminho de regresso, parando em Tomar para provar queijo da serra. Tomás casa-se numa primavera chuvosa, com uma rapariga de Porto chamada Inês, ironia cruel, mas limpa, sem o peso da prima morta. A cerimónia é no jardim do Paço de Monserrate, em Sintra, flores de jasmim caindo como confetes brancos, e eu danço com ele a valsa que Manuel me ensinou anos antes. Amo-te, mãe, sussurra, e as lágrimas vêm, salgadas como o Atlântico. Sofia está lá, com Miguel e a família, um círculo fechado sem sangue, brindamos com vinho de Douro, histórias fluindo como rios convergentes. Naquela noite, sozinha no quarto de hotel em Sintra, caminho até ao olival sob a lua cheia. As árvores sussurram, raízes antigas entrelaçando-se, e eu toco a terra, sentindo o pulsar fraco de João de baixo. Descanse, amor perdido. O teu sangue floresce em paz. Não há raiva, só aceitação, como o fado que termina em nota alta, deixando o ouvinte com esperança no peito. Volto a Cascais, e a vida continua, livros a escrever, netos a caminho, o mar a bater ritmado. Manuel adoece devagar, um cancro como névoa invasora, mas enfrenta-o com barro nas mãos, moldando uma última peça, um azulejo de nós dois, abraçados sob o Tejo. Morre numa manhã de verão, o quarto cheio de sol e o cheiro de mar, e eu enterro-o em Belém, perto dos Jerónimos, onde juramos amor eterno. Viúva de novo, mas inteira, caminho pelas ruas de Lisboa sozinha, o elétrico 28 levando-me memórias. Tomás cuida de mim agora, com Inês a cozinhar bacalhau como eu ensinara, e o ciclo vira, não de ódio, mas de cura. O diário finaliza numa página em branco, a vingança foi o inverno, o perdão, a primavera portuguesa. E assim, no fim dos dias, sou Ana, Tecelã, sobrevivente, mulher do Tejo. A dança continua, e eu sigo o ritmo, fios soltos remendados em tapeçaria eterna.